Pedro, tá legal aí, tá? Qual é o nome dele? Ei, Gustavo Henrique! Ei, Gustavo, tá legal aí, tá? Olha aí, Bidu, o menino deixa muito coragem de voar. Ei, Gustavo Henrique, tá legal aí, tá? Tá legal? Olha aí. Olha aí, Alberto, me deixa muito coragem de voar. Tu e o Bidu na boca, como é que foi? Rapaz, até o Fernando dele já foi. É bom voar de parapente, é? É bom, Gustavo? É bom? É legal?